Fala galera, beleza? Pra você que não me conhece, eu sou o Carlos Henrique, dono do canal Henrique Tutoriais. Se inscreva, deixa o like e compartilhe o vídeo sem enrolação e vamos direto para o vídeo. Bom pessoal, nesse vídeo eu vou estar ensinando a vocês como mudar o nome de usuário no TikTok, tá? Às vezes a pessoa criou lá uma conta no TikTok e acaba esquecendo de alterar o nome, né? De mudar o nome. Ou seja, fica aquele nome user 02, 05, fica aquele negócio todo estranho, né? E nesse vídeo eu vou estar ensinando a vocês a como fazer alteração do nome de usuário no TikTok, ok? Chega de enrolação, eu vou abrir aqui o TikTok. Bom, para você que não me segue lá, me segue agora, tá, pessoal? Para vocês se divertirem com os vídeos que eu faço no TikTok, ok? Bom, após abrir o TikTok tudo certinho, vocês vão vir aqui nessa opção editar perfil, tá? Vocês vão clicar aqui. Show de bola. Chegou nessa tela, a gente tem um nome, que é o um nome normal, tá? E tem a opção aqui, o nome de usuário, tá, pessoal? Vocês vão ver nessa opção aqui, ó, nome de usuário. Vocês vão clicar. Beleza. Aí vocês vão escolher o um nome, vai tirar aquele user 02, 05, alguma coisa assim. No meu caso aqui, eu não vou fazer alteração porque eu já fiz recentemente, tá, pessoal? E o TikTok só permite alteração do nome a cada 30 dias, se eu não me engano, tá? E aqui tem umas políticas aqui na parte de baixo, aqui, ó. Os nomes de usuário devem ter apenas letras, números, sublinhados e pontos. Alterar o nome de usuário também altera o link do perfil, tá? Que é aquele que você pode compartilhar o link do seu perfil, ok? Após fazer a alteração tudo certinho, tá, pessoal? Vocês vão vir aqui nesse botão aqui, salvar, ok? Ah, então um detalhe também, conforme vocês vão digitando o nome, vai aparecer aqui um tique verde falando que o nome correspondente está correto, tá? E que vocês podem usar esse nome. Se aparecer um X vermelho, é que vocês não podem usar o nome, tá? Que às vezes a pessoa quer colocar o nome de famoso, essas coisas, e não vai dar certo. Colocou aqui, fez a alteração, colocou o nome de usuário tudo certinho, tá? Vai vir aqui no botão salvar, aí vai voltar e vai na tela do início do TikTok. Ok? Aí vai ficar basicamente assim, ó, nome de usuário e o seu nome, ok? Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Qualquer dúvida, deixa aí nos comentários. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço e obrigado e fui!